Bati em portas que nunca abriram pra mim. Estradas longas, poeira, silêncio sem fim. Passei anos tentando caber no orgulho dos outros, me moldando em migalha pra não morrer no abandono. Construí castelos em chão de areia, promessas vazias, fumaça na veia. Dei meu tempo, minha força, minha alma inteira, e no final só restou o eco da cadeira. Porque quando a noite chegava, ninguém ficava, só eu e o som do vento atravessando o deserto. Teve dia que eu olhei pro céu pedindo sinal, perguntei pra Exu se ainda existia caminho pra quem cansou de carregar o mundo nas costas e ainda sorri como se estivesse tudo normal. Mas Exu não responde com pena, ele responde com verdade. E a verdade veio como tempestade em estrada de terra. Filho, você tá tentando ser aceito num lugar que nunca foi teu. Aquilo me rasgou por dentro, porque eu percebi quantas vezes abandonei quem eu era pra ser reflexo da expectativa de gente vazia. Eu queria aprovação, queria reconhecimento, queria ouvir que eu era suficiente. Mas aprovação é vício perigoso, quanto mais você bebe, mais vazio fica. Eu tava afundando nisso, tentando provar valor pra pessoas que nunca enxergariam minha alma de verdade. Até que o espelho quebrou, e quando a imagem caiu no chão, o homem que eu fingia ser morreu junto. Foi ali que comecei a voltar pra mim. Não me chama de fraco por eu ter escolhido o silêncio. O leão não perde tempo respondendo o cachorro perdido na tempestade. Eu já lutei batalha demais, já cavei minha própria cova emocional e saí dela respirando poeira, sangue e dignidade. O que era castigo virou direção. Hoje eu não corro atrás, não imploro presença, não me diminuo pra caber em ego alheio. Hoje eu caminho, e quem anda comigo agora é Ogum, abrindo estrada na minha frente. Porque Ogum não sustenta homem curvado pela opinião dos outros. Ele levanta quem aprende a carregar a própria verdade sem medo do julgamento. E eu aprendi que solidão não é abandono, às vezes é proteção espiritual. Tem lugar que Deus esvazia porque tua alma precisava sobreviver. Tem gente que sai porque já tava sugando tua luz faz tempo, mas no começo dói. Dói ver o silêncio ocupar espaço onde antes existia expectativa. Dói aceitar que algumas pessoas só amavam a versão de você que se destruía tentando agradar. E eu fui essa versão por muito tempo, o homem disponível, o homem forte, o homem que suportava tudo. Mas ninguém perguntava se eu tava cansado, ninguém perguntava quantas noites eu passei olhando pro nada, tentando juntar os pedaços da minha cabeça. Até que Xangô pesou minha consciência e justiça começou dentro de mim. Porque não existe paz enquanto o homem continua se abandonando pra receber migalha emocional. Então eu parei de tentar convencer, parei de explicar demais, parei de implorar respeito. Hoje meu valor não depende da mesa onde tentaram me sentar. Eu sei quem eu sou. Isso assustou muita gente,
Porque quando o homem para de mendigar aprovação, ele se torna impossível de controlar. Eu sou dono da minha sombra agora. Sou o homem que atravessou a própria escuridão sem virar monstro. Enquanto o mundo se vende por atenção, eu sigo inteiro no silêncio da minha estrada. Tem fogo dentro de mim que ninguém apaga. Fogo de quem sobreviveu ao desprezo, à rejeição, à solidão, a tentativa constante de ser diminuído. E essa levou embora o medo que me prendia, levou a necessidade de agradar, levou a culpa por existir diferente. E depois da tempestade sobrou verdade. Hoje eu não vivo de sorte, não vivo de aplauso, não vivo de máscara. Vivo de axé, vivo da força ancestral que me levantou quando eu já tava quase desistindo de mim mesmo. Pode apontar, podem tentar apagar minha história, mas quem voltou do fundo aprende uma coisa: o fogo que forjou minha alma não pode mais ser apagado por opinião nenhuma. A solidão virou minha armadura, minha verdade virou minha cura. E pela primeira vez em muitos anos, eu não preciso mais ser aceito, porque Exu sabe quem eu sou. Ogum conhece minhas guerras, Xangô conhece meu coração. Eu finalmente aprendi a andar sem carregar o peso do olhar dos outros. Hoje eu caminho leve, não porque a vida ficou fácil, mas porque eu parei de abandonar minha alma pra ser amado. Eu sou o aço, eu sou o vento, eu sou filho da estrada e senhor do meu próprio tempo. E pela primeira vez em muitos anos, eu não preciso mais ser aceito, porque Exu sabe quem eu sou. Ogum conhece minhas guerras, Xangô conhece meu coração. Eu finalmente aprendi. Bati em portas que nunca abriram pra mim, estradas longas, poeira, silêncio sem fim. Passei anos tentando caber no orgulho dos outros, me moldando em migalha pra não morrer no abandono. Construí castelos em chão de areia, promessas vazias, fumaça na veia. Dei meu tempo, minha força, minha alma inteira, e no final só restou o eco da cadeira. Porque quando a noite chegava, ninguém ficava, só eu e o som do vento atravessando o deserto. Teve dia que eu olhei pro céu pedindo sinal, perguntei pra Exu se ainda existia caminho pra quem cansou de carregar o mundo nas costas e ainda sorri como se estivesse tudo normal. Mas Exu não responde com pena, ele responde com verdade. E a verdade veio como tempestade em estrada de terra. Filho, você tá tentando ser aceito num lugar que nunca foi teu.
Aquilo me rasgou por dentro, porque eu percebi quantas vezes abandonei quem eu era para ser reflexo da expectativa de gente vazia. Eu queria aprovação, queria reconhecimento, queria ouvir que eu era suficiente. Mas aprovação é vício perigoso. Quanto mais você bebe, mais vazio fica. E eu tava afundando nisso, tentando provar valor pra pessoas que nunca enxergariam minha alma de verdade. Até que o espelho quebrou, e quando a imagem caiu no chão, o homem que eu fingia ser morreu junto. Foi ali que comecei a voltar pra mim. Não me chama de fraco por eu ter escolhido o silêncio. O leão não perde tempo respondendo cachorro perdido na tempestade. Eu já lutei batalha demais. Já cavei minha própria cova emocional e saí dela respirando poeira, sangue e dignidade. O que era castigo virou direção. Hoje eu não corro atrás, não imploro presença. Não me diminuo pra caber em ego alheio. Hoje eu caminho, e quem anda comigo agora é Ogum abrindo estrada na minha frente. Porque Ogum não sustenta homem curvado pela opinião dos outros. Ele levanta quem aprende a carregar a própria verdade sem medo do julgamento. E eu aprendi que solidão não é abandono. Às vezes é proteção espiritual. Tem lugar que Deus esvazia porque tua alma precisava sobreviver. Tem gente que sai porque já tava sugando tua luz faz tempo. Mas no começo dói ver o silêncio ocupar espaço onde antes existia expectativa. Dói aceitar que algumas pessoas só amavam a versão de você que se destruía tentando agradar. E eu fui essa versão por muito tempo. O homem disponível, o homem forte, o homem que suportava tudo mais. Ninguém perguntava se eu tava cansado. Ninguém perguntava quantas noites eu passei olhando pro nada, tentando juntar os pedaços da minha cabeça. Até que Xangô pesou minha consciência e justiça começou dentro de mim. Porque não existe paz enquanto o homem continua se abandonando pra receber migalha emocional. Então eu parei de tentar convencer, parei de explicar demais, parei de implorar respeito. Hoje meu valor não depende da mesa onde tentaram me sentar. Eu sei quem eu sou, e isso assustou muita gente. Porque quando o homem para de mendigar aprovação, ele se torna impossível de controlar. Eu sou dono da minha sombra agora. Sou o homem que atravessou a própria escuridão sem virar monstro. Enquanto o mundo se vende por atenção, eu sigo inteiro no silêncio da minha estrada. Tem fogo dentro de mim que ninguém apaga. Fogo de quem sobreviveu ao desprezo, à rejeição, à solidão, à tentativa constante de ser diminuído. Em ação levou embora o medo que me prendia. Levou a necessidade de agradar. Levou a culpa por existir diferente. E depois da tempestade sobrou verdade. Hoje eu não vivo de sorte, não vivo de aplauso, não vivo de máscara, vivo de axé. Vivo da força ancestral que me levantou quando eu já tava quase desistindo de mim mesmo. Podem apontar, podem tentar apagar minha história, mas quem voltou do fundo aprende uma coisa: o fogo que forjou minha alma não pode mais ser apagado por opinião nenhuma. A solidão virou minha armadura, minha verdade virou minha cura. E pela primeira vez em muitos anos, eu não preciso mais ser aceito. Porque Exu sabe quem eu sou, Ogum conhece minhas guerras, Xangô conhece meu coração. Eu finalmente
Finalmente aprendi a andar sem carregar o peso do olhar dos outros. Hoje eu caminho leve, não porque a vida ficou fácil, mas porque eu parei de abandonar minha alma pra ser amado. Eu sou aço, eu sou vento, eu sou filho da estrada, senhor do meu próprio tempo. O canal mudou, a frequência mudou, a alma despertou. E agora eu sei exatamente quem eu sou.